Muito bem, a, nós vamos abrir a Bíblia na, na palavra do Senhor, no livro de João, é, carta de João, né? A segunda, primeira carta, capítulo 2, versículo 14, 13 e 14, que diz assim: Pais, escrevo-vos, porque conhecestes aquele que é desde o princípio. Jovens, escrevo-vos, porque vencestes o maligno. Eu vos escrevi, filhos, porque conhecestes o Pai. Eu vos escrevi pais porque já conhecestes aquele que é desde o princípio. Eu vos escrevi jovens porque sois fortes e a palavra de Deus está em vós e já vencestes o maligno. Muito bem, muito bem. Diante dessa palavra que foi aqui muito bem discorrida sobre o assunto do Deus deste século, a palavra do apóstolo João ela tem um direcionamento muito especial a é, aqueles que compõem a família, os pais, os filhos e também os jovens. Então, isso está relacionado, portanto, a um cuidado extraordinário que o jovem deve ter com relação àquilo que é o recurso que Deus põe na mão dos seus servos. Eles, O texto diz assim que eles são fortes, os jovens são fortes, a palavra de Deus está neles e eles já venceram o maligno, ou seja, o Deus desse século. Isso por que venceram? Porque o apóstolo João aqui relata exatamente o que o Deus desse século tem para oferecer quando diz: porque tudo que há no mundo. A concupiscência da carne, a concupiscência dos olhos, a soberba da vida, não é do Pai, mas do mundo. E o mundo passa, e a sua concupiscência também passa, mas aquele jovem que faz a vontade do Senhor permanece para sempre. Então, permanece firme no caminho do Senhor, permanece firme na escolha que você fez pelo seu livre-arbítrio, por seguir ao Senhor. Permanece firme naquilo que Deus colocou na sua mão como recurso para ser uma testemunha da luz de Deus que há na sua vida. Para tirar a cegueira dos incrédulos, aqueles que foram cegados pelo Deus desse século, mas que você tem a luz da revelação de Deus pelo seu testemunho, pela sua palavra, pelo seu trabalho de evangelização. Por falar de Jesus para os outros, você vai naturalmente contribuir para que muitos possam chegar ao conhecimento da verdade. E assim, portanto, se cumprirá aquilo que nós falamos hoje aqui da maior vitória que Deus tem para os seus servos que é a vitória da luz contra as trevas é a vitória daquilo que é o Deus verdadeiro o Deus que criou todas as coisas sobre aquele que é o Deus desse século porque o Deus desse século é passageiro mas o nosso Deus ele é eterno. E o que chama a nossa atenção também, eu gostaria de lembrar aqui, é que a nossa grande vitória que nós temos contra os poderes deste mundo, ela, ela está escrita lá no livro de Apocalipse, capítulo 12, versículo 11, quando diz assim: Mas eles o venceram. Pelo sangue do Cordeiro e pela palavra do seu, do seu testemunho. E não amaram mais as suas vidas até a morte. Então, pode estar certo de que, no poder do sangue de Jesus, na palavra revelada, o Deus desse século será vencido e o nosso Deus nos dará toda a vitória. Essa é a palavra que eu deixo para você, jovem. Que Deus abençoe.